Televisa se viste de luto tras anunciar la muerte del productor de Oi, Santiago Galindo, quem em Moreira dentro de sua autoestimia colis 11 de julho del 2018. Em paz descanse Santiago Galindo. Hoje lá é o respeito e num de las redes sociais Y-Lime temos las imagens que se compartem, que sua família encontre pronta paz. Claudielizaldi, arroba Claudielizaldi, 11 de julho de 2018. É o homem foi encontrado dentro del carro todavia incêndio, com la pistola em mano com la qual presuntamente se disparou em via pública. La notícia de sua lamentável muerte foi dada dentro del programa de Oi, Y. Las conductoras não pudieron soportar las lágrimas ante tremenda notícia, por lo que romperam o enlanto ao decir la nota. Siendo mucho el falecimiento de Santiago Galindo, guardo en la memoria cuando trabajamos juntos en Iniciativa México, uno de mis proyectos favoritos. Abrazo fuerte y mi solidaridad con toda su familia. Carlos Loretti de Mola, arroba Carlos Loretti, 11 de julho de 2018. Los conductores se mostraram totalmente comocionados ante el hito mientras anunciaban lo ocorrido, pero no solo ellos, sino que múltiplos famosos salieron a dar suas condolências ante esto. La família Ceia se une a la pena por el sem saber o falecimento del productor Santiago Galindo, descanse em paz. pic.twitter.com/Q8Caps3vis, Ceia Televisa, arroba Ceia Televisa, 11 de julho de 2018. Galindo ademas produjo pequenos gigantes, bailando por um sueno, parodiando, cantando por um sueno, pero seu talento também lo leva ao cine, donde dirige os zapatos bierros, mi más sentido, peça-me a nombre de mi família para la família de Santiago Galindo. Gran profesional, gran productor, gran amigo. Te abrazo fuerte fuerte querido, arroba Rubinho G, Luiz Gatica, arroba underscore Luiz Gatica, 11 de julho de 2018. Lamento eu sem saber o falecimento de nuestro amigo Y productor Santiago Galindo. Descanse em paz. Luz Helena Gonzalez, arroba Luz Helena Gliss, 11 de julho de 2018. Lamento profundamente o falecimento de Santiago Galindo, querido amigo, maravilhoso productor Y, o melhor ser humano com quem tuve o placer de trabalhar em várias ocasiões. Mando um abraço de consuelo a todos seus familiares Y amigos em este momento difícil. Maurício Castilho, arroba Malcastiloa, 11 de julho de 2018. Famosos se despediram de seu amigo e Y companheiro de trabalho. Ademas pediram que não se difundieram as imagens del productor sim vida, pois se deve respeitar o dolor de sua família. Mesmo sentidas condolências por la muerte de um gran productor e Y amigo Santiago Galindo, Dios colme de bendiciones Y resignación a toda sua família. Um beijo hasta el cielo Santiago Galindo Y, um abraço enorme a tu família de uma servidora e Y de mi representante Victorino, Laura Leon Oficial, arroba Laura Leonoff, 11 de julho de 2018. Estou muito comovido. Mis orações Y pensamentos com la família e Y amigos de Santiago Galindo, los que te queríamos Y trabajamos contigo, te vamos a extrañar. Buen viaje Santiago, gracias por todos tus consejos. Piuí, arroba Piuí Music, 11 de julho de 2018. E estão circulando em redes sociais supostas imagens do atentado que sofreu o productor Santiago Galindo. Por favor, reiki evitar compartilhar essas imagens por respeito à sua família. pic.twitter.com/xt57enani, fãs programa Oi, arroba fãs programa Roy, 11 de julho de 2018. Lamento muquíssimo o falecimento de Santiago Galindo.
Um hombre amável e Y trabalhador. Espero sua família tenha pronta resignação. Brilhos, LISHWLKINS, arroba Laishawkins, 11 de julho de 2018, que é PD Santiago Galindo, mucha fuerza para toda sua família Y seres queridos. Tuve la oportunidade de platicar com ela semana passada, gran productor, gran calidade humana, mucha paz, Polo Morim, arroba Polo. Morim, 11 de julho de 2018, em Televisa lamentamos el sensabal falecimento de nuestro companheiro productor Santiago Galindo. La Procuradoria investiga su muerte ao haber acontecido em la vía pública. Pedimos respeito para seus familiares y amigos. Televisa Prensa, arroba Televisa. Prensa, 11 de julio de 2018, lamento profundamente la terrible y sorpresiva partida. Mi más sentido, pésame a toda su familia y gente cercana. Javier Poza, arroba Javier Poza, 11 de julho de 2018, descanse em paz Santiago Galindo, um abraço com muito carinho a sua família. Emílio Ascarraga, arroba Ascarraga, 11 de julho de 2018, que em paz descanse, Santiago Galindo. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10. www.premo.mx